Estou com o volante bimassa aqui da Ford Transit, né? Ele foi remanufaturado. Como vocês podem ver, tá em acabamento aqui ainda. Fazer solda, a solda já estou fazendo a solda aqui. Agora vamos, né? Daqui a pouquinho mais fazer o acabamento dele, ok? Volante bimassa aqui da Ford Transit. Beleza? Isso aí então. Vamos finalizar aqui então.